Há qualquer coisa a puxar-nos para baixo! Ah, mãe! Criado por gorilas. Ensinado a sobreviver. O miúdo que se tornou um homem. Quem está aí? Espera, não fujas. Uau. O homem que se tornou uma lenda. Como é que te chamas? Tarzan. Tarzan. Há 70 milhões de anos, este planeta foi atingido por um objeto extraterrestre. O potencial energético contido neste pequeno fragmento poderia abastecer toda a costa este durante um mês. Imagina se fosse uma montanha. É um sítio maldito. Se me levares ao meteorito, liberto-vos aos dois. Nunca. Tarzan! Ele tem de lutar. Enquanto eu estiver aqui, tu e este lindo paraíso estão em perigo. Para proteger o seu mundo. Não precisas procurar o Tarzan. Ele vai encontrar-te. Brevemente nos cinemas, em 2D e 3D.